Olá pessoal, bem-vindo ao nosso programa Arte Fácil. Hoje sábado, véspera do Dia das Mães, mas eu vou ensinar você a fazer um artesanato bem especial e rápido para você presentear essa pessoa tão especial nas nossas vidas, né? Então vai ser um artesanato que você não vai ter como dizer que não teve tempo. Vai ser bem prático, fácil e muito bonito. Eu tenho certeza que a sua mãe vai adorar. Hoje o programa está recheado, tem um artesanato da Dona Leila também maravilhoso. Então você não vai poder sair daí, porque está realmente imperdível. Nós vamos conferir a lista de materiais e já começar pelo meu artesanato. Vamos lá? Para fazer o sabonete com decalque, você vai precisar dos seguintes materiais. Um sabonete branco, decalque floral, laca chinesa, pincel de pelo macio, uma vasilha com água, renda cor-de-rosa, alfinetes, cordão de São Francisco da cor pink. Bom, então agora nós vamos fazer o nosso sabonete. Aqui no caso, pessoal, eu escolhi um sabonete redondo. Você pode escolher qualquer sabonete que você tenha aí em casa. Para dar tempo da gente presentear a nossa mãe amanhã, então vai aí no seu banheiro, já pega um sabonete novo, tá? Quando a gente pega um sabonete, geralmente ele vem com a marca dele escrito, né? Como este daqui. Então eu vou abrir da embalagem. Aí tem alguma coisa sempre gravado nele. A gente vai com um estilete e nós vamos passar bem de leve várias vezes até a gente tirar essa marca, ó, esse nome. Você pode pegar qualquer um, aqueles oval, sabe? Muito bonito o formato dele para fazer esse tipo de trabalho. Retangular ou redondo como esse. Então aqui no caso a gente vai fazer com um sabonete que já está pronto. Para quem quiser fazer o sabonete também e depois decorar ele, também pode, tá? Mas como a nossa intenção hoje é fazer algo que dê tempo para ficar pronto amanhã, então a gente vai pegar uma que já está pronta. Olha só, rapidinho a gente tirou aqui o escrito. Essa raspinha que eu tirei aqui, é legal quem faz a unha, coloca na água, fica cheirosinha, não joga fora não, ó. Faz sachêzinho também, coloca dentro do saquinho, amarra com um lacinho, fica bem cheiroso o ambiente, ó. Bom, aí eu umedeço o dedo aqui na água, água normal, tá sem nada aqui, só água. E passo no sabonete e vou deixar aqui secando. Esse daqui eu já fiz isso, tá? Já passei a água, tirei toda a marca que tinha. O que, que eu vou fazer agora? Isso daqui são decalques. Numa única folha, vem várias estampas, né? Várias figurinhas repetidas. Lembra que eu fiz aquele pote de vidro pra gente colocar bolacha? É a mesma coisa. Eu vou recortar aqui. Não precisa ser recortado o desenho inteirinho. Desse jeito aqui já é legal, ó. Tá mostrando aí, Cris? Tá vendo? Vamos colocar dentro do prato com água. E segurar aqui alguns minutinhos. Mas antes da gente terminar, a gente vai para um breve intervalo e daqui a pouquinho a gente tá de volta. Bem rapidinho.